O coordenador da Associação Resgate, Daniel Honorato, fez um balanço do ano de 2021 dos trabalhos realizados dentro da Casa de Passagem em Juína. A gente não parou com as atividades, a gente continuou desde o princípio da pandemia, lá atrás, quando começou, a gente não abandonou o barco, não pulou. Nós, como associação, como instituição prestadora de serviço, a gente sentou com a equipe, né, com os pessoal que trabalha junto com a gente, sentamos, avaliamos a situação e todo o pessoal, em comum acordo, decidiu continuar o trabalho. Então, só para você ter uma ideia, nesse ano de 2021, a gente fez 556 atendimentos. Então, são 556 pessoas que a gente atendeu durante o ano de 2021. Teve pessoas da Venezuela, venezuelano, teve argentino que passaram por aqui. E isso a sociedade, infelizmente, ela não conhece. Porque não são, só uma coisa que é um trabalho social, e por ser um pessoal em situação de vulnerabilidade, muita gente não sai divulgando. Para ter o uso da casa de passagem, para ser acolhido, não é morador de Juína. A gente não recebe morador de Juína em situação de vulnerabilidade, porque ele já mora em Juína. Ele tem todo o acesso aos outros serviços aqui no município de Juína. A gente faz atendimento, porque se fala casa de passagem. Não é uma casa permanente, ela é provisória. Casa de passagem, por quê? Ele está de passagem por Juína. Uma pessoa que chega atrás de um parente que não encontra, vem uma família, já recebeu muitas famílias aqui já ao longo desse tempo. A família se desestrutura, vem atrás de um parente, às vezes não encontra, vem com mulher, vem com criança, vão ficar onde? Então a gente recebe essa família. O pessoal de rua, que as pessoas confundem, né? Acha que a casa de passagem é pessoal de rua, não, é pro pessoal de rua. Só que o pessoal de rua tem muita dependência química no meio, né? E nós não somos o trabalho para dependência química. Nós somos um trabalho para família, adultos e família que estão em situação de vulnerabilidade. A gente faz o trabalho com os dependentes químicos ali, uma triagem. A primeira triagem é com a gente, depois a gente identifica isso e encaminha para a rede ou para o tratamento lá no Ebenezer. Mas eles são, não é o nosso público-alvo. A gente faz isso para ajudar tanto eles, né? Como também a sociedade, porque a gente vai estar tirando eles de lá e vai ficar com nós aqui, né? Resguardado num lugar digno, tem uma cama, uma coberta, quatro alimentação por dia a gente oferece aqui, encaminhamento para a rede pública de saúde, a gente tem o atendimento psicológico, trabalho em grupo, né? Psicológico, a gente tem assistência social, a gente encaminha para o PSF, a gente compra remédio. A gente faz o contato com a família, a gente recebe o pessoal do CDP. O pessoal do CDP também é uma parceria que foi criada assim, sem nenhum contrato, sem nada. Ele foi criado assim devido à necessidade do pessoal do CDP, que sai de lá, o Rei do Cano. Eles vão para a rua, eles vão ficar onde lá? Então, surgiu e foi naturalmente acontecendo. A gente tem essa parceria com o CDP também, que recebe o Rei do Cano, até que a gente localize a família dele, entre em contato com a família dele, comunica o fórum com o Dr. Wagner, o Dr. Wagner, a gente comunica a ele que o Rei do Cano está aqui, que ele está monitorado com a tornozeleira no nosso espaço. A gente faz esse trabalho. Lembrando também que para a permanência dessas pessoas aqui, tem uma série de regras também que elas têm que cumprir. Aí, essas regras a gente tem que trabalhar em cima deles, né? Porque como sempre tem um dependente químico lá da rua, né? Que sempre está aqui, e a gente tem que separar ele dos outros, né, dos acolhidos normal que estão em trânsito, a gente tem uma ala separada para eles. Só que as regras têm que ser seguidas. Eles quebrarem a regra, né, ou por mal conduta aqui dentro, ou por trazerem bebida alcoólica ou algum tipo de droga aqui dentro, ele é desligado. Ele tem que cumprir com as normas, tomar seu banho, com a higiene pessoal dele. E assim, se ele não cumprir com essas normas, arrumar a cama, arrumar seu quarto, arrumar o banheiro, se ele não cumprir com essas normas, ele está desligado. Se ele se revoltar, não querer fazer. Vocês recebem uma ajuda, né? Da assistência social aqui do município de Juína. Mas se porventura algum comerciante, algum empresário quiser ajudar também a casa de passagem, é possível? É possível, estamos de porta aberta. Até eu queria deixar bem claro aqui que o nosso recurso com a prefeitura, com a assistência social, a gente tem um convênio com a assistência social do município de Juína.
Esse recurso, porém, ele é mais só para manutenção mesmo. A gente fez agora um projeto e o Sicredi aprovou o nosso projeto. Nós vamos reformar duas celas através do Banco Sicredi. O Josimar já esteve aqui, já entregou os material. A gente está precisando de pedreiro. O pedreiro, por enquanto, não apareceu para nós colocar ele para desenvolver esse trabalho. E a gente tem todo esse trabalho de voluntariado aqui também. Se ele quiser ajudar, e gostaria aqui também de fazer um apelo à sociedade. Talvez ela não sabe como fazer. Às vezes tem o pessoal lá em situação de rua, que está lá, os dependentes químicos. Eles têm um espaço deles aqui. Tem a comida, tem uma cama, são 4 refeições por dia. Tem um atendimento psicológico, atendimento social. A gente faz encaminhamento para a rede pública de saúde. A gente compra os remédios. A gente identifica nele qual é a sua necessidade social. A gente tira documento, encaminha os documentos para fazer. Solicita certidão. A gente faz todo esse trabalho com ele. Eu queria fazer um apelo para a sociedade, até mesmo para ajudar o nosso trabalho lá em cima. Eu sei que é difícil, o coração aperta na hora que a pessoa vem pedir um dinheiro, mas se você der um dinheiro para uma pessoa em situação de rua e que você vê que ele está ali todo dia, você já conhece ele, você está vendo que ele está ali todo dia, e você dá um recurso para ele ou leva uma comida até ele, na verdade você está, de uma certa forma, mantendo ele naquele lugar. E ele não vai à procura de outro lugar porque ele tem aonde ele vai ser alimentado, onde ele vai ter algum recurso financeiro para ele poder desfrutar daquilo que ele quer. Aí como é que ele vai vir de lá para vir para um lugar onde tem as normas e tem as regras? É muito difícil. Quando eles vêm aqui, eles vêm cheios de problemas de saúde, eles vêm cheios de trauma, né? Eu acho que não é só um prato de alimento que ele precisa. Ele precisa de muito mais. Ele precisa de uma cama, ele precisa de um banho, ele precisa de uma limpeza, de um banho. Tirar ele daquela situação dali. Ele precisa sair dali e não se alimentar ali. Se você alimentar eles ali, eles vão continuar ali esperando você levar um prato de comida. Esperando você passar para dar uma moeda, dar um trocado para ele. Ele sabe que ele vai conseguir ali. E ele não vai vir para um lugar onde existe regra, né?